Boa noite, amigos, a todos aqui da Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Estamos ao vivo aqui e são exatamente 19 horas, horário de Brasília, e vamos trazer aí várias informações, reportagens, notícias, entretenimento, esporte, tudo que você pode imaginar, e notícias pelo mundo, notícias regionais. Vamos trazer aqui para você aqui o maior jornal do mundo, o jornal A Voz do Mundo, lá A Voz do Mundo aí, trazendo aí notícias para vocês, viu? Desde já, agradeço a todos os amigos internautas que sempre nos acompanham aí, com mais de 1 milhão e 600 mil amigos seguidores que a gente tem nas redes sociais. Qualquer dúvida é só digitar lá Cidade Ativa Online, né, no Facebook, no YouTube, no Instagram. Não se esqueça de se inscrever no canal do YouTube aí, para você ficar aí notificado e assistir todas as nossas programações aí de segunda a segunda. Aí temos programações diferente aí para todos os gostos, então não tem como aí ficar de fora e não ficar assistindo nós aqui na Cidade Ativa Online, viu? Nos segue no Instagram, participe do grupo onde que a gente faz as nossas lives aí, Cidade Ativa Online. Qualquer dúvida é só digitar lá Cidade Ativa Online que vai aparecer os nossos grupos e você vai poder assistir as nossas lives, tá bom? Então a gente sempre tá aqui ao vivo trazendo para vocês. Aqui é na raça, que não tem edição, não tem nada. Sempre estaremos aqui ao vivo trazendo o melhor para vocês, as programações com muito carinho, com muito amor, e os outros apresentadores e diretores também sempre está trabalhando aí arduamente para trazer aí novidades para vocês, viu? Hoje o Roberto não está aqui hoje, aí está em reuniões aí com os candidatos, com os pré-candidatos aí de várias cidades, em Budas Artes, Sabão da Serra, Itapecerica da Serra, Indaiatuba, Salto, Araraquara também, Ribeirão Preto, várias cidades também que RB Marte Político está assessorando. Então, esse ano é o ano político, então está se dedicando um pouco mais à área da política aí para ver se muda alguma coisa aí no poder público. Então, esse aí é o nosso objetivo esse ano, mas não vamos parar aqui de trazer aqui informações para vocês, viu? Então, vamos continuar aqui com as nossas notícias aí que aconteceu aí. Um helicóptero, a águia da polícia militar, atingiu com as pás da hélice um poste que de iluminação no estacionamento do Hospital Pirajussara, em Budas Artes, na Grande São Paulo, na tarde aí dessa segunda-feira. A aeronave transportava um coração para fazer aí um transplante. E como vocês podem ver aí, que susto que o piloto, né, quem estava do lado, e os moradores aí, os pessoal que estava aí frequentando também, se assustaram muito com esse helicóptero, né? O piloto estava pousando, pessoal, ele estava pousando aí e acabou atingindo aí esse poste de luz, mas graças ao nosso bom Deus, não aconteceu nada de grave aí, pessoal. Então, como vocês podem ver aí, mas conseguiu entregar aí o coração, tudo, aconteceu tudo normalmente, mas você imagina o susto, né? Então foi Deus aí que protegeu aí, mas isso acontece mesmo, viu, pessoal, né? Você tá aí, basta você sair de casa, basta você levantar da cama aí que você tá sujeito a tudo aí. Parabéns ao policial mesmo, né, atingindo aí, parabéns ao piloto mesmo, atingindo, ele foi lá e conseguiu fazer o pouso aí, tudo, conseguiu ficar normalmente, né? Mas você imagina aí o susto. Antes de continuar, pessoal, eu gostaria de ver aí o vídeo da Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz, e daqui a pouco estamos de volta. Thank you.
Tá aí, pessoal, Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz, tratamentos espirituais, há mais de 9 anos aí realizando a cirurgia e tratamentos espirituais, viu? Para você conhecer mais sobre esta casa, você pode entrar em contato aí pelo 11 971 63 29 25 ou o 11 999 62 95 22. Você fala diretamente com a presidente da casa, a Luciana, tá bom? E para você também que queira ajudar mais, ajudando mais as pessoas aí, que esse trabalho continue, você pode fazer uma doação pela Caixa Econômica Federal. A conta corrente é 1343/5, a agência é 1226, a operação é 003. Tem o CNPJ também para declaração de imposto de renda pelo 15558519/0001, mil contra, né? Traço 67. Segue também as redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram, para você conhecer mais um pouco lá. Tem bastante vídeos para você conhecer mais essa casa aí, pessoal. Fica lá na estrada da Capitera 902, no Ressaca, em Cotia. Então, tá aí, Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz aqui, trazendo aí, realizando essa cirurgia espiritual. Já temos recado aqui. O Everton está dizendo boa noite, a Rosileia Muso está dizendo boa noite também. Boa noite a todos, boa noite, tia. E beijão a todos aí de Embu das Artes e a todos de Indaiatuba também. O Everton Amaral, ele que é esposo aí da Justina Nogueira, pré-candidata aí, pré-candidata em Indaiatuba. Então, são esses aí, os nossos participantes. E antes de continuar, diretor, por favor, coloca o nosso repórter Jonathan, vamos ver o que ele trouxe aí de notícias regionais aí, vamos ver onde que ele tá também e vamos ver o que ele trouxe aí pra gente. Aí, irmão, boa noite, onde você tá e o que você trouxe aí de novidades para nós? Boa noite, Bruno, boa noite a todo mundo que está acompanhando a gente na Cidade Ativa Online, aqui no Jornal Voz do Mundo. Hoje eu estou mais uma vez aqui em Araraquara, trazendo notícias regionais, esportes internacionais. E tem bastante coisa interessante aqui. Fiquem por aí que o jornal está cheio de notícia. Como o Bruno falou, o Roberto não está apresentando o jornal hoje com a gente, que ele está numa correria danada, junto com os pré-candidatos, correndo atrás aí também de novas parcerias, além dos trabalhos beneficentes que ele participa, o pessoal aqui da Cidade Ativa também. Então, com o Roberto, sem o Roberto, com o Bruno, sem o Bruno, com o Jonathan, sem o Jonathan, todo mundo vai ter o jornal para assistir, porque alguém vai estar aqui para fazer isso. Aí a gente pode ter certeza que sempre vai ter alguém aqui para transmitir o jornal para vocês. E vamos lá, as primeiras notícias aqui. Deixa eu ver uma notícia aqui. A primeira é essa daqui, Bruno. Ó, Super Lua chama a atenção dos moradores aqui da região de Araraquara. O fenômeno ocorre porque a Lua está mais próxima da Terra. E ela chega a ficar 14% maior e 30% mais brilhante. Então, se você aí perdeu a superlua dessa noite, não se preocupe, tá? Porque ela ainda vai estar mais essa madrugada. Então aí um ótimo programa aí de madrugada e de fim de noite para quem quiser ver a superlua aí 14% maior e até 30% mais brilhante. Bonita, né? Nossa, tá um espetáculo. Eu dei uma olhadinha ontem e hoje vou ver de novo que tá realmente aqui, ainda que o céu é limpinho. Nossa, tava muito bonito, cara. Tava valendo a pena mesmo ver aí a super lua, que não é sempre que a gente tem, né? Então a gente tem que aproveitar quando aparece, porque vale muito a pena. Agora uma notícia aqui de Araraquara, não muito boa. Um idoso de 75 anos morreu com suspeita de dengue na segunda-feira. Em Araraquara, aqui, né? Ele estava internado desde sexta-feira num hospital particular. De acordo com o boletim de ocorrência registrado pela filha de criação, o homem foi hospitalizado com suspeita da doença e seu estado de saúde se agravou. Ele morava no Jardim das Estações, região da Vila Xavier. O corpo foi encaminhado ao serviço de verificação de óbitos, onde as causas da morte serão investigadas. Então, mesmo depois de 20 e tantos mil casos de dengue aqui na região, principalmente aqui em Araraquara, batendo recordes de infestação no mosquito,
ainda registramos mortes por conta dessa doença. Da última vez que eu vi, estava chegando a 30 mil casos de dengue. Eu não sei como é que está agora. Quase 30 mil casos e não vemos providência sendo tomada, cara. Isso é um absurdo. Vamos deixar o nosso apelo para os governantes aqui, para eles poderem tomar alguma providência, porque não pode continuar, principalmente crianças e idosos, né? Eles têm muito mais possibilidades de ter um agravamento da doença do que adultos, né? Então, é realmente muito triste ter que dar notícia de morte de crianças, de idosos, por conta de uma doença dessa, que pode ser prevenida com algumas precauções. Queda no valor do barril de petróleo compromete a economia da região de Ribeirão Preto. Os preços do petróleo desabaram na segunda-feira, arrastando as bolsas de valores de todo mundo e fazendo disparar a cotação do dólar. Então caiu o valor do barril de petróleo, né? As petrolíferas aí vão ter um prejuízo grande. Com isso o dólar sobe, o dólar subindo, todo mundo é afetado. Então podem se preparar aí para aumento no combustível, para aumento em outras mercadorias, principalmente importados, porque vai subir. Ô Jonathan, antes de você continuar aqui, o Alexandre RC está dizendo aqui, melhor programa online do Brasil, e está dizendo aqui, ótimo profissionais, obrigado, viu Alexandre? Um abração para você, um beijão para você e a todos aí de Araraquara, viu? Obrigado, Alexandre, obrigado, ótimo profissional, e você também que faz um churrasco maravilhoso, um hot dog de primeira. Quem precisar aí de buffet, gente, entre em contato aí com o Alexandre RC, que o cara é bom mesmo, viu? Ontem, dia 9 de março, né, os caixas eletrônicos de uma agência bancária em São Carlos ficaram destruídos após um incêndio. Em nota, o Banco do Brasil informou que não abriu, né, a segunda-feira, e ele ainda disse que não tem previsão para retornar às atividades da unidade. Por sorte, foram só os caixas eletrônicos que pegaram fogo, aqueles que ficam na frente da agência, que ficam abertos até mais tarde. As câmeras de vigilância vão ser acionadas, eles vão ver o que pode ter acontecido, não se sabe se foi criminoso ou não, porém também ainda não se sabe a causa do incêndio. Rodoviárias de Araraquara, São Carlos e Rio Claro não tem álcool em gel. Apenas São Carlos, dessas três, não apresentou problema com a falta de sabonete para a lavagem das mãos. É isso mesmo que vocês ouviram. Mesmo com esse surto do coronavírus, as rodoviárias não estão tomando precaução nenhuma e é o mínimo que deveria ser feito para se providenciar as rodoviárias, que é o que? Justamente o sabonete, cara, uma coisa tão simples para você poder lavar a sua mão. Você foi na rodoviária, você pega em dinheiro, você pega em passagem, né? Você acaba ali convivendo um monte de gente e o mínimo da higiene não está sendo encontrado nas rodoviárias, como por exemplo álcool em gel e sabonete. Sabonete, né? Só São Carlos, né, que não apresentou com a falta, aí não apresentou problema com a falta, mas Araraquara e Rio Claro nem sabonete para lavar a mão não tem. Então, pessoal, vamos lá, botar sabonete, álcool em gel aí. Com certeza ali na Câmara dos Vereadores, na Prefeitura, com certeza tem, né, Jonathan? Ah, tem, com certeza. Deve ter até um dedetizador lá, se for preciso, um esterilizador de mão e tudo mais. Para eles lá não falta, né? Agora, onde está a maior parte da população, que são nas rodoviárias, ninguém está olhando, não. Então, é o mínimo aí que deveria ser feito com esse surto de coronavírus. E, pô, vamos torcer para que eles coloquem logo isso daí. Que é uma falta, né, de higiene, é um descaso total com a população, com os transeuntes aí, o pessoal que vai tentar viajar, que vai tentar se locomover através das rodoviárias e não conseguem por causa, não conseguem, não conseguem, mas às vezes por causa de uma falta de higiene básica, um sabonete, um álcool em gel, podem acabar aí manifestando uma doença. Além do coronavírus, tem tantas outras que também podem
outras complicações que podem surgir por falta de higienização. Então, por enquanto, essas daí são as notícias regionais. Bruno, precisa aí, já já a gente volta com os esportes. Tem notícia do esporte, tem Ronaldinho no Paraguai, tem aí internacionais. Já já a gente está de volta aí. Valeu, irmão. Muito obrigado. Tá aí, pessoal, Jonathan, trazendo aí informações aí de Araraquara, Rio Claro, São Carlos, toda aquela região de lá. O Alexandre continua aqui. Muito obrigado pelo carinho. Nós que agradecemos, viu? Pelo você aí sempre está nos acompanhando, acompanhando o trabalho. Muito obrigado mesmo, viu, Alexandre? Continuando aqui, pessoal, com as notícias. No Rio de Janeiro, tem 4 cidades entre as 20 do país com pior tratamento de esgoto. O ranking do Instituto Trata Brasil leva em consideração as 100 maiores cidades do país. Segundo estudo aí, São João do Meriti não trata nenhuma parte do esgoto. Como vocês podem ver aí, tá totalmente esgoto, céu aberto aí. Prefeitura deixando aí a desejar e os moradores aí esquecidos e abandonados também. Não é diferente aí da Zona Sul de São Paulo aí. Nós da cidade Ativa Online sempre estão lá na Zona Sul de São Paulo, que é uma região esquecida aí pelos prefeitos, pelos vereadores. E não é diferente, pessoal. Se vocês forem aí na Zona Sul de São Paulo e ir lá nessas cidades aí esquecidas também do Rio de Janeiro, não é diferente. O poder público aí deixa aí a desejar e as pessoas abandonadas. Continuando aqui. Em Minas Gerais, batida entre carro e ônibus deixa uma pessoa morta em Contagem. Mulher que estava no banco do passageiro do carro não resistiu aos ferimentos e morreu no local, pessoal. Então, tá vendo a batida feia aí, né? Bateu de frente ao ônibus, né? E hoje, esses carros de hoje em dia, né, pessoal? Vocês já sabem, né? São como aí, é um papel, né? É qualquer coisa aí, amassa, não tem segurança nenhuma esses carros hoje em dia. Então, trânsito, carro, não se brinca. Você está pilotando aí, é uma arma. Crianças passa dentro de rio para ir à escola após a ponte cair em Iconha, no Espírito Santo. Crianças são obrigadas a se arriscar e passar dentro do rio porque a enchente arrastou a ponte. Prefeitura diz que obra da ponte é do governo do estado, mas a prefeitura contratou uma empresa para fazer uma passagem provisória. Vamos ver se faz, né? O internauta mandou aí, então a gente está aqui para cobrar. Vamos ver se a prefeitura vai fazer aí uma obra rápido, né? Urgente, né? Porque não dá, né? As criancinhas passam aí, corre o risco de machucar, morrer afogado, corre o risco de tudo que pode acontecer. Pessoal, antes de continuar aí, vamos ver. Mais um patrocinador oficial aqui da Cidade Ativa Online é a RB Marketing Político. Planejamento e estratégia de campanha eleitoral. Construção de rede de aliados. Mapeamento de problemas municipais. Pesquisa eleitoral. Oratória. E perfis de redes sociais. Tá aí, pessoal. Quer saber mais sobre a RB Marketing Político? Entre em contato aí pelo 119-9903-8834. Mais uma vez aqui, vamos dar continuidade aqui ao nosso jornal. Mas antes, diretor, por favor, gostaria de ver aí o que o Jonathan trouxe para nós aqui da notícia aí dos esportes. Vamos ver o que ele trouxe aqui para nós e vamos saber mais um pouquinho o que aconteceu aí com o Ronaldinho Gaúcho, o que aconteceu aí no mundo aí dos esportes. Irmão, o que você trouxe para nós aí de novidade? Acho que tá todo mundo curioso, né? Querendo saber o que aconteceu com o Ronaldinho Gaúcho. O que aconteceu foi assim, Ronaldinho e Assis, eles estão detidos desde a última sexta-feira pelo uso de documentos com conteúdos falsos. Então, eles modificaram alguma informação no documento deles. Ainda não foi divulgado exatamente o que era que eles falsificaram no documento. Os dois eles foram alvos de investigação por apresentarem passaportes e carteiras de identidade adulterados na chegada lá no Paraguai. Inicialmente não seriam acusados pelo Ministério Público, mas viram o caso ter uma reviravolta na sexta-feira, quando tiveram a prisão preventiva solicitada pelo MP. O Ronaldinho Gaúcho
e o seu irmão, Roberto Assis, seguirão presos preventivamente em Assunção, no Paraguai. E a decisão foi tomada ainda hoje pelo juiz Gustavo Amarilha, que não aceitou a argumentação da defesa do ex-jogador. Eles já passaram nas últimas 4 noites num presídio de segurança máxima, acusados de terem entrado no país com passaportes adulterados. Então, tá feia a coisa para eles lá. Foram entrar no Paraguai com passaportes e documentos de identidade adulterados. Foram pegos, estão presos numa prisão de segurança máxima. O pessoal está tentando entrar com alguns recursos e tudo mais para ver se conseguem. Pelo mais, já foi negado também a prisão domiciliar de começo, né, para ele poder aguardar o julgamento numa prisão domiciliar, já foi recusado também. Então, vamos acompanhando aí as cenas dos próximos episódios. Porque se ser pego por falsificação no Paraguai, chega a ser uma coisa até engraçada de se dar notícia, né? Que é lá que é o centro de tudo que vem falsificado para cá, então... É lei, pisou, né? Na bola, né? Por mais, pisou na bola. Por mais que tenha produtos pirata lá, mas a lei está sendo cumprida no Paraguai mais do que no Brasil. Aqui no Brasil, aqui, a lei ultrapassada e qualquer um faz o que quiser. A Deus dará aqui no Brasil e no Paraguai aí está provando que a lei é cumprida mais no Brasil. É uma vergonha. Eu me sinto envergonhado aí que no Paraguai, não desmerecendo, né, ao Paraguai, a toda, claro, a população, mas lá a lei é cumprida e aqui no Brasil aqui a lei não está sendo cumprida. E não precisava disso, né, Ronaldinho? Vamos combinar aqui entre a gente que não precisava. Pisou na bola e agora vai ter que pagar aí pelo erro. Infelizmente, ou felizmente, é assim que as coisas acontecem lá, né? Errou, foi pego, vai ter que pagar o preço, sim, da adulteração aí. Coronavírus pode atrapalhar as Olimpíadas, hein? O membro do Comitê de Tóquio sugere que, se a Olimpíada for adiada, que seja para o ano de 2021 ou 2022. Se não for possível manter a Olimpíada em Tóquio em julho e agosto deste ano devido ao coronavírus, a escolha mais provável é que ela seja adiada em 1 ou 2 anos. Essa é a informação trazida nesta terça-feira pelo jornal americano Wall Street Journal, que cita uma entrevista com Haruyuki Takahashi, membro do grupo executivo do comitê organizador da edição japonesa dos Jogos Olímpicos. O comitê ainda não finalizou as discussões sobre o impacto do vírus nos Jogos Olímpicos e provavelmente no fim de março deve ser realizada uma reunião do grupo executivo para estudar como o adiamento afetaria na realização dos outros eventos esportivos, ainda de acordo com o periódico. A estimativa de perda de lucro do Japão é de mais ou menos 1,4% a menos caso as Olimpíadas aí venham ser adiadas, né? Caso elas aconteçam ano que vem, eles provavelmente deixem de ganhar 1,4% aí no PIB do país, o que não é pouco se tratando do Japão, que tem um PIB imenso. Falar um pouquinho agora dos jogos eletrônicos. A PUC de São Paulo lança nesse mês curso voltado para psicologia em carreira dos jogos eletrônicos, o eSports. Em parceria com a Live Arena e sua plataforma de educação voltada para o assunto, a instituição promoverá pela primeira vez um trabalho no segmento de games. O início está marcado para o dia 28 de março. O trabalho se restringe a graduados, mas não somente em psicologia. Educadores físicos, fisioterapeutas, nutricionistas, médicos, técnicos esportivos e managers de clubes de esportes eletrônicos, por exemplo, podem se aprofundar em conceitos relativos ao mercado, uma vez que estão em contato direto com o ambiente no cenário competitivo. Então, a galera aí dos jogos eletrônicos também vai começar a ter profissionais específicos, né, da psicologia para tratar
da galera dos jogos eletrônicos. Então, o mercado cresceu bastante, né, Jonathan? A maioria é, acho que praticamente todos os jovens, né, jogam, né, desde pequeno jogando. Então, acho que dessa geração aí faz parte, né, dessa geração aí, desses, jogar videogame. É, o mercado dos games ele já é gigantesco. É que agora, com um pouco desse cenário competitivo, mundial, premiações muito altas, aí a coisa está começando a tomar outros ares, né? E também a quebra dessa política de que só os meninos jogam videogame, né? As meninas, por exemplo, no mobile já são maioria, né? Existem mais mulheres jogando games no celular do que homens. Até porque, se você for ver, né, na história, como que é? A criança, né, o menino ganha um videogame e a menina ganha uma boneca. Né? E hoje em dia já não está tão assim. O negócio já está muito equiparado. Temos mulheres muito boas no cenário competitivo. E isso só tende a crescer, ainda bem, porque só quem ganha isso é o cenário dos games. Ô Jonathan, o José Carlos Tomé dos Santos, ele está dizendo que top, hein, as notícias. Valeu, maninho. Valeu, viu, Matos? Muito obrigado aí pela sua participação. Ele que é o cantor gospel, se apresentou aqui no Talentos Gospel, tem uma voz maravilhosa, uma voz de locutor. Você quer fazer uma voz, um jingle com o Matos aí, é só entrar em contato com o Matos aí, que ele é fera, pessoal. É fora que é uma pessoa também maravilhosa, uma pessoa espetacular. Um abração para você, irmão, e todos aí da sua família, viu? O Matos, que é amigão nosso da Cidade Ativa Online, aí veio se apresentar e acabou entrando aí pro nosso círculo de amizades. Ele que é um amigão nosso mesmo, está sempre mandando mensagens, sempre mandando bom dia, as mensagens muito bonitas. Obrigado, Matos, abraço para você e para toda a família aí. Agora vamos para o UFC. Amanda Ribas sobe ao octágono em busca da terceira vitória no UFC no próximo sábado, dia 14, em Brasília, no Distrito Federal, diante da iraquiana Randa Marcos, a atleta peso palha, natural de Varginha, Minas Gerais, faz a estreia na competição no Brasil. Até aqui foram duas lutas e duas vitórias longe do país. Depois da preparação na Flórida, nos Estados Unidos, a brasileira chegou ao solo brasileiro no final de semana e segue em treinamento lá no Distrito Federal. Amanda se diz empolgada e ansiosa para assistir o calor da torcida e sentir, né, o calor da torcida na entrada para a luta e durante o confronto. E ela diz ainda que para ela a torcida faz total diferença. Então, dia 14, vamos todos torcer para Amanda Ribas estrear aqui no Brasil, no UFC em Brasília, contra a Randa Marcos, com vitória. Amanda, você já tem a nossa torcida, vamos para cima que é Brasil. É, tomar cuidado com essas meninas, que as meninas são bom de... Ah, essas na luta, daí, né? Essas daí bate mais forte que muito homem, viu? É, não, não dá pra... É melhor ser amigo delas. Tá de boa. Essas aí foram, por enquanto, as notícias dos esportes, Bruno. Já já a gente volta com algumas internacionais. Vai você aí do estúdio, que daqui a pouco eu tô de volta. Valeu, irmão. Obrigado. Tá aí, pessoal. O Jonathan trazendo aí informações aí do mundo dos esportes, não só do Brasil, mas do mundo todo. Então aqui você fica aí sabendo aí das notícias aí do Brasil e do mundo. Pessoal, mas antes de nós continuar aqui, vamos ver aí as nossas programações da Cidade Ativa Online e você vai saber tudo o que rola aí durante a semana aqui na nossa TV Online e daqui a pouco estamos de volta. Na nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A voz do mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade.
Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é... E pintura em gesso, ela serve como uma arte terapia, viu, pessoal? Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Deus vai realizar os teus sonhos e manifeste a ti. Luz da escuridão, esse é quem tu és. Para hoje poder ajudar várias mulheres. Não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho dos meus filhos. O bico, eu tô grávida de novo. Eu sou Giovana Viola. A mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Amanheceu, pode ir embora, olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim, então me abraça forte. Cheia de manias, toda dengosa. Obrigado, que Deus abençoe, TV Online. Olá pessoal, todos os domingos às 10 horas. Não percam o Japão Show, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama konnichiwa. Japão Show apresentado no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online deva, maishu, nichiyoubi no asa, 10時に nama hōsou de minasama e Japão Show wo otodoke shite orimasu. Sore dewa raishuu no nichiyoubi mo minasama to kochira no hou de Cidade Ativa Online de oai shimashou. Minasama wo kokoro yori omachi shite orimasu. Arigatou gozaimasu. Yoroshiku onegai itashimasu. Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, tem uma panela que dá uma pouca vergonha. Até pra andar de pé, você vai ter que pagar. Meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei pra vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma. Tá aí, pessoal, de segunda a segunda aí, programações especiais pra vocês, feita com muito carinho aí. Então, são essa aí, a Cidade Ativa Online, a nossa TV aí, que mais cresce no Brasil e no mundo. Quer divulgar sua marca, seu comércio aqui na Cidade Ativa Online? Entre em contato conosco aqui pelo 11 99903-8834 ou fixo, que é o 40-21-5570. Vem fazer parte você também da nossa família Cidade Ativa Online, com mais de 1 milhão e 600 mil amigos seguidores aí que a gente tem nas nossas redes sociais. E a Cidade Ativa Online esteve presente na reunião aí dos pré-candidatos em Embu das Artes do Podemos, partido Podemos aí, que está trazendo aí vários candidatos aí. Então vamos ver o que vai acontecer. Esperamos aí que são candidatos aí que vai fazer um trabalho bom aí em prol da população. E há convidados aí, né, o Podemos aí convidou a Cidade Ativa Online para mostrar um pouco aí da reunião. E o Roberto também esteve lá e fizemos aí algumas filmagens para mostrar para vocês aí. Pode rodar aí, diretor, por favor. Hoje estamos aqui na Câmara dos Vereadores, a posse dos pré-candidatos a vereador do Podemos, onde a TV Online está com uma cobertura completa, né?
onde podemos estar aqui hoje lançando um pré-candidato a prefeito também. Além de tudo isso daí, tem os pré-candidatos a vereadores, onde eles estão se apresentando aqui hoje para a população. Os futuros vereadores do Podemos aqui de Bunda Norte, né? É um prazer imenso estar lotado também e a TV Online fazer essa cobertura e sempre presente a TV Online está mostrando tudo de bom e de melhor que está acontecendo no nosso Brasil. Isso é a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Tá aí, pessoal, a pedidos aí dos organizadores aí do Podemos aí, a Cidade Ativa Online aí esteve presente e foi uma reunião aí produtiva e que todos puderam conhecer aí os pré-candidatos aí de Embu das Artes, né? Então, juntamente aí com a Cidade Ativa Online, com o RB Marketing Político também, a gente vai acompanhar aí o cenário político em Embu das Artes. É a nossa obrigação mostrar para vocês o que está acontecendo aí na política em Embu das Artes e nas outras regiões também, nos partidos, nas coligações, e a Cidade Ativa Online vai estar a par de tudo que está acontecendo. Então é nossa obrigação aí dar um parecer para vocês, tá bom? E qualquer novidades aí a gente vai falar aqui também para vocês, a todos aí de Embu das Artes, não só Embu das Artes, mas também nas outras cidades também, outros partidos também, a gente vai e também fazer também as coberturas também. Então o nosso objetivo aqui é mostrar aí os candidatos e para que a nossa política aí seja renovada e o que estão também no poder também continua fazendo aí um trabalho bom. Então é o nosso objetivo aqui da Cidade Ativa. Olá. Continuando aqui, Sara Adriano Maria está dizendo aqui, olá. Olá, tá top, Bruno, Roberto, tô acompanhando vocês. Ô, Sarinha, obrigado, viu? Muito obrigado aí pelo carinho, pela participação, tá? Um beijão pra você, pra sua família, a todos aí. Seu maridão também esteve aqui, participou também do Talento Gospel também. Foi uma noite maravilhosa. E você, pessoal, você que não conhece a Sara aí, a cantora gospel de Indaiatuba também, pode convidar ela aí para louvar aí nas suas igrejas também, que você não vai se arrepender. Além de ela ter uma voz maravilhosa também, é uma simpatia de pessoa. Então, você só tem a ganhar. Muito obrigado, viu, Sarinho? Um beijão para vocês e a todos aí de Indaiatuba. Pessoal, continuando aqui o nosso jornal, no Paraná, criminoso morre após ser baleado em confronto com a polícia em Ponta Grossa, diz aí a Polícia Militar. Residência do bairro Jardim Carvalho foi invadida na noite dessa segunda-feira. Outros jovens suspeitos de envolvimento do assalto foram levados aí para a delegacia. Então, mais uma vez, aí Paraná também, né? Paraná, que é uma cidade boa. Não posso negar que é uma cidade boa, mas de vez em quando também acontece aí esse tipo de crime. Em Santa Catarina, arma artesanal e drogas são apreendidas com adolescentes em Navegantes. Uma arma, vocês podem ver aí, meio rosa, né? Então, os criminosos aí com a criatividade, né? Se usasse aí a inteligência para o bem, mas não, né? Usa a inteligência aí para o mal. Os suspeitos foram localizados aí no bairro São Paulo, em Santa Catarina, pessoal. E no Rio Grande do Sul, cerca aí de 700 quilos de pescado impróprio para o consumo são apreendidos em Rio Grande. O alimento estava sendo transportado sem nenhuma refrigeração quando fragado aí pela polícia rodoviária, e de acordo aí com o condutor, o produto seria vendido em Pelotas. Parabéns aí à polícia rodoviária, né, que tem que cuidar, né? É eles que cuidam da nossa rodovia. Se não tiver eles também para cuidar das nossas rodovias, quem vai cuidar? Em Brasília, a autoescola terá que indenizar homem que caiu de moto durante a aula e acabou aposentado por invalidez. Isso mesmo, no Distrito Federal. O aluno afirma que a empresa não prestou primeiros socorros e o acidente causou lesões graves. A indenização por danos morais foi fixada em R$20 mil. Cabe aí o recurso, né? Então, pessoal, se acontecer algum acidente, se você atropelar alguém, qualquer tipo de coisa, tem que chamar o SAMU e dar aí os primeiros socorros, né? Não pode aí abandonar a pessoa ou deixar a pessoa lá
daquele jeito, né? Então, é isso que aconteceu. Em Goiás, carro fica empilhado em acidente no setor aeroporto, em Goiânia. Imagem mostra que um carro praticamente subiu sobre o outro, dois cruzamentos aí. O SMT disse que enviará a equipe ao local para ver algum problema aí de sinalização. Aconteceu aí, parecendo um videogame, né? Sendo um GTA aí, mas... mais uma vez, como eu falo aqui, trânsito não é brincadeira, carro não é brincadeira, moto não é brincadeira, pessoal. Então, se for dirija, não fica mexendo no celular, né, durante aí a conduta do carro, que realmente aí é muito perigoso mesmo. Em Mato Grosso, estelionatário se passa por funcionário de banco e recolhe cartões das vítimas para golpes. O suspeito dizia à vítima que o cartão dela havia sido clonado. Em seguida, ele pedia a ele que escrevesse uma carta ao banco e a entregasse para ele junto com o cartão. Meu Deus do céu, aonde vai a capacidade do ser humano aí de enganar as pessoas dessa forma, né? Realmente, aí é de entristecer e serve de um alerta aí, né, pessoal? Então, é isso aí que acontece. Ex-prefeito é condenado a devolver quase 60 mil reais aos cofres públicos no interior do Acre, decide aí o TSE. Deu prazo aí de 30 dias para Rony Firmino devolver verbas trabalhistas devido a funcionários da empresa aí terceirizada. Tá aí a cara aí do prefeito aí que teve que devolver, né? Então, se fosse tudo assim, né? Se fosse maravilhoso assim, né? Roubou... desviou aí, tem que devolver, né? Se todas as prefeituras fossem assim, se todas as cidades fossem assim, aí seria aí maravilhoso. Pessoal, mas antes de continuar, gostaria, diretor, colocar o Jonathan aí, ver o que ele trouxe aí nas notícias aí do mundo, o que aconteceu aí na Europa, nos Estados Unidos, no Japão. Vamos ver o que ele trouxe aí de novidades aí do mundo aí das notícias. Irmão, que você trouxe aí para nós aí das notícias aí mundiais? Ainda chegou o finalzinho aqui de uma última que eu estava terminando de ver aqui, dos esportes ainda. A seleção feminina de futebol empatou hoje 2-2 com a seleção do Canadá. O jogo foi realizado lá na França, num estádio com portas fechadas por conta do coronavírus. A seleção brasileira começou ganhando de 2-0. Depois de algumas substituições e a expulsão de uma das zagueiras do Brasil, aí o Canadá conseguiu empatar e o jogo terminou em 2-2. Então chegou agorinha aqui essa última e estou mandando para vocês a última do esportes. E agora vamos direto para as notícias internacionais. Forças de segurança lançaram bombas de gás lacrimogêneo para dispersar uma marcha liderada pelo presidente autoproclamado da Venezuela, Juan Guaidó. Os agentes que tentaram dispersar a multidão são da tropa de choque do governo Nicolás Maduro. Havia milhares de participantes na manifestação. Os disparos foram feitos no momento em que o Guaidó tentava dialogar com os policiais para permitir que a marcha prosseguisse. Isso aí está uma confusão danada. Um se autoproclama presidente... Aí o outro vai lá e fala que não é, que é ele. Aí acontece uma votação por baixo dos panos. Enquanto um está sendo proclamado, o outro está assinando emenda. E está uma bagunça danada isso daí. Ninguém consegue entender nada do que está acontecendo com esses dois aí lá na Venezuela. E mais uma vez, infelizmente, quem sofre é o povo. Podia ficar cada um por si, vai. Cada um por si. E cada um cuida do seu dinheiro e tal. Melhor do que ter esses governantes aí que só rouba mesmo. O desgoverno, aí da população. Então vamos lá. Então não vamos ter mais presidente. Não tem mais presidente aí. Vamos se reunir aqui. Vamos conduzir o país, né? Tá aí. Uma ideia aí para os venezuelanos. Vai que a moda pega, né? Ô, Jonathan, antes de você continuar aqui, a Josefa Badu tá dizendo boa noite, Deus abençoe vocês, amém, amém, viu, Josefa? Um abraço, um beijão para vocês e a todos aí de Alagoas. Josefa, um beijão para você, Josefa, continua acompanhando a gente aí. Um estudo publicado nesta terça-feira
na revista The Lancet HIV sugere que um paciente com o vírus HIV que foi submetido a um transplante de células-tronco não apresenta mais sinais de infecção. A pesquisa feita por cientistas na Universidade de Cambridge apontou que não há mais sinais do vírus na amostra de sangue do paciente. 2 anos e meio, ou seja, 30 meses depois de ele interromper o tratamento antirretroviral contra o HIV. É o segundo caso desse tipo em todo o mundo. O primeiro ocorreu em 2011, quando o chamado paciente de Berlim, que se tornou o primeiro a reportar a cura da infecção por HIV. Então, tomara mesmo que realmente tenham achado a cura através aí do transplante das células-tronco e que, além dele, comecem a aparecer muitos outros para que realmente isso possa ser transmitido, né, para todos os outros países, para todo mundo que sofre dessa doença que a gente sabe que mata muita gente, é muito perigosa. Na França, você falou do estelionato aí, né, Bruno, do cara que falou do cartão falso. Isso. Então olha aqui, ó, o pessoal se aproveitando na França do coronavírus. Na França, falsos policiais teriam aplicado um golpe sobre estudantes chineses que usavam máscaras de proteção contra o coronavírus, cobrando multas em nome da lei que proíbe o uso do véu completo no país. As informações são da embaixada chinesa em Paris, sob orientação das autoridades de saúde, a maior parte da população tem portado máscaras nas cidades chinesas para evitar a contaminação pelo vírus causador do Covid-19, o coronavírus, que surgiu no país em dezembro. Então, apesar do pessoal lá não ter o costume de usar máscara, então a máscara é usada principalmente pelos chineses que moram na China, né? Não, em Paris, na China não, desculpa. Pelos chineses que moram em Paris. E que aconteceu? Alguns mal elementos, aí estelionatários, foram, se vestiram de policiais e começaram a aplicar multas em chineses que estavam usando máscaras, porque na França é proibido você cobrir completamente o rosto e andar publicamente. Então, eles se aproveitaram disso e estavam cobrando multa dos chineses que estavam usando máscara para se prevenir aí do coronavírus. Então, não é só no Brasil, não. Em todo lugar tem que ficar esperto, porque o pessoal, se puder, se aproveita da situação, da fragilidade da população, como aí num surto de coronavírus, para poder extorquir de algum jeito as pessoas de bem. Então, sabe o que eu acho que devia ligado fazer, John? Voltar àquela época das chibatadas nas costas. Eu acho que a criminalidade diminuiria muito com isso, porque levar preso, acho que não adianta. O cara fica lá, não trabalha. Que o preso fica lá, come, dorme, depois vai lá, joga um futebol lá, toma sol, volta a dormir, às custas do dinheiro público. Eu acho que se voltasse umas chibatadas bem dadas assim nas costas, eu acho que adiantaria mais do que isso. Ou colocar os presos aí para trabalhar, porque é tanta esperteza em cima do outro, então é uma coisa que tem uma coisa aí para se pensar, mas realmente é revoltante aí fazer isso com o próximo. Tem muitos lugares que eles têm penas severas, né? Dependendo do tipo de crime, é pena de morte, o cara vai passar o resto da vida na cadeia e ele tem que trabalhar para poder pagar a estadia dele lá. Que esse negócio do preso ficar preso e quem paga a estadia dele dentro do presídio, por mais que as condições sejam ruins, quem paga a estadia deles lá são os impostos que o povo paga. Né? Somos nós que pagamos por eles estarem lá. Então, tem muita gente hoje em dia que prefere ficar preso lá por ter um almoço todo dia, mesmo que seja ruim, do que ficar morando na rua aí, sofrendo atentado, correndo risco de gente passar e tacar fogo e tudo mais. Prefere ficar lá na cadeia, lá comendo, bebendo, dormindo num lugar seguro. Né? Então, eu sou a favor de penas mais severas, de pena de morte em alguns casos, e o preso tem que trabalhar enquanto estiver encarcerado para pagar a sua estadia no presídio,
Sim, esse negócio do Estado pagar e a gente paga o Estado paga a estadia deles lá, não está certo. E ainda quando sai tem auxílio, né? Tem bolsa presídio, que é mais às vezes até do que muita gente recebe de salário. Então o cara fica preso lá vários anos e quando sai tem o dinheirinho na mão dele lá que o Estado vai dar. Isso não está certo, tem que trabalhar para pagar a estadia e investir esse dinheiro do contribuinte em coisas melhores, em educação, em saúde, em segurança, para evitar que os presídios sejam tão cheios como estão ultimamente. Em esporte, principalmente, a gente sabe que hoje em dia aí, um dos principais movimentos que tira o pessoal da criminalidade é o esporte, né? O incentivo no esporte ajuda e muito a diminuir a criminalidade em muitos lugares. Como a gente já pode acompanhar em diversos projetos por aí, em vários bairros, várias cidades que antes de ter um incentivo ao esporte eram muito mais perigosas e hoje em dia estão aí melhorando cada vez mais, por incentivar principalmente as crianças a ter uma vida esportiva, a ter uma saúde ativa aí mais presente na vida delas. E essas foram as notícias internacionais. Eu já vou me despedir do pessoal aqui, Brunão. Vou agradecer a todo mundo que acompanha a Cidade Ativa Online. Pedir para a galera se inscrever no nosso canal do YouTube, ativar as notificações para ficar sempre por dentro de tudo que a gente tem. A gente não tem só jornal, a gente não tem só gospel, a gente tem programação para todos os gostos. E fiquem ligados, acessem lá o canal do YouTube. Falta pouquinho para a gente bater a meta desse mês aí. Então vai lá, se inscreve no canal do YouTube, avisa o pessoal que a gente está no YouTube também, além do Facebook, se inscrevam lá, dá essa força para a Cidade Ativa Online, porque a gente só tem a melhorar, e a gente melhorando, a qualidade do que a gente traz para vocês também melhora, também a gente pode continuar trazendo promoções, sorteios, como foi o ano passado, então muita coisa boa está por vir, mas para isso a gente precisa que vocês continuem apoiando a gente, como vocês sempre têm feito, mandando notícias, mandando reportagens, fotos, reclamações e se inscrevendo e acompanhando a gente em todas as redes sociais. Muito obrigado, galera. Se não fossem vocês, não teria Cidade Ativa Online, não teria jornal, não teria essa TV que é feita especificamente para vocês. Muito obrigado. Uma boa noite a todos, uma ótima semana. Terça-feira que vem a gente está de volta. Boa noite, Bruno, pessoal de Salto aí. E até terça-feira que vem. Boa noite, irmão. Manda um abraço aí para todos aí de Araraquara. Já tá mandado. Tá aí, pessoal, o John tá aí trazendo aí notícias aí regionais, notícias dos esportes e notícias internacionais também aqui. Então, você assistiu o jornal, do Jornal Voz do Mundo, você não precisa assistir mais nenhum. Você já tá sabendo aí tudo que aconteceu aí no Brasil e no mundo. E continuando aqui, homem é preso enquanto comercializava peças de ouro avaliadas em cerca de 250 mil reais em Manaus. O suspeito foi preso em flagrante e com três peças aí de materiais aí, ó. Você vê, não é muito grande aí, mas vale aí 250 mil. Em Rondônia, jiboia sem rabo tenta atravessar a avenida na frente da rodoviária em Porto Velho. Um jovem imobilizou e levou a cobra na mão até a calçada. Isso é corajoso, hein? Da rodoviária, segundo aí o biólogo. Embora a jiboia não tenha veneno, ela pode morder por ter cerca de 40 dentes. Tá aí, ó, jiboia aí que... E também pode pegar infecção também, né? E eu não quero saber se ela tem veneno ou não, né? A gente passa longe. Pessoal, antes de a gente continuar aí, vamos ver mais um patrocinador oficial aqui da Cidade Ativa Online. É a Delco Arts aí, daqui a pouco estão de volta. Aí, pessoal, Delco Arts é atendendo em todo o território nacional aí, o melhor preço e o melhor material.
Continuando aqui em Alagoas, Polícia Rodoviária Federal apreende mais de 1.000 pacotes de cigarro na BR-104, em União dos Palmares. O material contrabandeado estava em um veículo. O motorista fugiu do local antes da chegada aí dos agentes aí da Federal. Quantidade, hein? Ia tudo pra cadeia, né? Ia tudo pra cadeia esses cigarros. Na Bahia, chuva e maré alta causam estragos no Porto das Sardinhas, em Salvador. Pescadores e marisqueiras relataram problemas de estrutura no local na manhã aí dessa terça-feira. E álcool gel é oferecido a passageiros de transporte alternativo em Fortaleza. O produto está disponível na linha 757 há mais de um ano, mas a procura cresceu muito por causa aí dos casos do suspeito do coronavírus em Fortaleza, né? Cada um aí se protegendo aí do jeito que pode, né? Então é isso aí, pessoal. Esse aí foi mais aí o Jornal A Voz do Mundo, aí nossas notícias aí. Quero agradecer a todos os amigos internautas que sempre nos acompanham aí, a todos que curtiram, compartilharam, comentaram. Muito obrigado de coração e graças a vocês aí que a cidade de Chevoline cresce cada vez mais. Somos pioneiras nas redes sociais em questão aí de TV online aí com várias programações. Você não vê outra TV online igual a gente aqui, então, mas é graças a vocês aí. Quero agradecer a todos os amigos aí, mais de 1.600.000 amigos seguidores que a gente tem nas redes sociais. Entra aí no nosso grupo do Facebook, aí onde a gente faz as nossas lives. Se inscreve no canal do YouTube, que você vai ver todas as programações. Se você gosta de notícia, se você gosta de saúde, se você gosta de música, se você gosta de emoção, então você vê tudo aqui na Cidade Ativa Online, viu? Segue nós também no Instagram também, que a gente tem aí as fotos dos bastidores também. Então, tudo que você pode imaginar de TV online aqui, você vê aqui na Cidade Ativa Online. Muito obrigado a todos. Fique com Deus e até a próxima. E não perca amanhã, somos mais com a Valéria.